anda aí. Aqui, ó. Quer vir cá, outro? Atrás de ti. Eu fui pro giro louco, bem louco, pra ser feliz. Hoje eu tô disposto pra ser Lina de Paris. Avistei a de olho claro que eu sempre quis. Avistei a de olho claro que eu sempre quis. Imaginei a...